Fala aí galerinha, beleza? Eu sou o Nightwolf e hoje eu trago aqui para vocês mais um novo jogo no canal. Indústria de Titã está em alfa ainda, um jogo de estratégia em tempo real, beleza? Ele tem aqui algumas pautas como projeção de cidade, linha de produção, fabricação, gerenciamento de nave e também não é o forte, mas tem também combate tático espacial. Pessoal, clicando aqui a gente tem o roadmap do jogo. Olha só que legal. Né? O que eles pretendem lançar aí futuramente pra gente. Dá pra ver que o jogo vai ser bem complexo, vai ter bastante coisa ainda para atualizar. Mas achei muito interessante a empresa já disponibilizar isso aqui pra gente ficar de olho. Olha só que legal, cara. Poucas empresas fazem isso, né? E quem criou o jogo foi os que criaram a cripta do Necrodancer, se eu não me engano. Me corrijam se eu estiver errado, beleza? Vamos aqui dar um new game juntos então. Compartilhem para ajudar o canal a crescer, eu agradeço e bora pro vídeo. Bem, a gente começa aqui com a dificuldade ou modo, talvez. Eu vou pegar esse aqui, ó, modo padrão. Ó, tem o modo survival também, deve ser bem difícil, mas eu vou pegar o modo padrão, tá? Porque eu sou novato. New game. Landfallers. Vamos pegar esse aqui. A gente começa com Headquarter. 5 empregados, 5 mineral, 100 de dinheiro, 20 de influência e um território de 3x3. Beleza, vamos lá. Aqui a gente vai escolher o nosso destino. Risco baixo, condição de começo, tudo normal. Aqui tudo alto, mais um risco alto. E esse aqui, meio aleatório, né? Vamos pegar o padrão, vai. É isso? Nome da nossa corporação. Vamos colocar Knights. Fechou, gente? Bora lá. Bem, começamos. Vamos lá, gente. Bem-vindo ao Beta. Tá, a gente vai ter que aprender porque o jogo é um pouquinho complicado de cara assim, né? Até você pegar a manha. Vou pular isso aqui. Isso aqui eu já sei. Aqui a gente tem a nossa influência. Cidadãos. Aqui nossos empregados. Nossa nave, se eu não me engano. Dinheiro, os recursos. Aqui é os recursos, né? Cidade, beleza. Aqui a gente pode passar o tempo rápido. A gente pode rodar o mapa. Aqui é a nossa base, tá, pessoal? Ó, Headquarter. Dá um zoom também. Espaço a gente pausa. Vou passar essa parte aqui. Tá, velocidade do jogo. Beleza. Pula também. Beleza, agora vamos lá. Primeiro objetivo ele vai passar agora pra gente. The outline tiles adjacent to your headquarters, you are free of any land. If you wish to use that land, you will have to pay. Onde que eu faço isso? Ah, aqui, ó. Entendeu? Overlay. Founder, I see you eyeing those ruins. Intriguing. Command, energia, território. Nosso território, por enquanto, toda essa parte que tá em azul, certo? Selecionar uma ruína, que seria isso aqui, ó. E dá um survey. Dá um survey, ele vai mandar um empregado lá, ó. Olha que legal. Vamos fazer isso em todas, né? Já para limpar aqui. E a gente pode entrar lá dentro, ó. E também construir aqui dentro, pessoal. Mas isso aqui é mais pra frente. Vou mostrar pra vocês como que é. E outra coisa, galerinha, calma. Se eu tiver errado, se eu estiver fazendo alguma coisa errada, eu sou novato no jogo. O jogo acabou de sair. Eu joguei muito pouco, tá? Ó, já deram survival, agora eu posso resgatar os recursos que encontraram, tá vendo, ó? Olha que legal. Artefato. Mas eu acho algum artefato se eu clicar aqui? Vamos testar? Acho que não. Tá, eu perdi uma ruína. Tá destruindo, ó.
Não achei nenhum artefato. Beleza. Parece que o nosso estoque, ó, tá bem baixo ainda. Pula esse cara aqui. Se eu não me engano, a gente vai poder sair do planeta também, gente. É lógico que vai, né? Tem batalha espacial. Tá. Representante do conselho. Tá, a gente vai ter que entrar lá dentro agora. Beleza. Ó, a gente pode construir aqui dentro. Habitat vai aumentar o espaço do civil. A gente só pode ter 5 por enquanto, então isso aqui vai aumentar com certeza. A gente tem que construir primeiro um container de depósito. Tem o pequeno, que é o S, o M, que é o médio, e o large. Vamos pegar já o médio, né? Vai gastar o quê? 4 de mineral. A gente tem 10. Beleza, vamos construir. Onde está a porta? Aqui, a porta está aqui. Vamos construir aqui, ó. Vamos ver o que a gente tem que fazer agora. Que eu não lembro. Voltar para cima, tá? Hã? Selecione a cidade fora do seu território. Acho que é isso aqui, né? Ah, isso mesmo. Ah, eu tenho que gastar influência para mim comprar território. Então, por exemplo, eu clico aqui, ó. Eu vou gastar 10, eu tenho 39. Beleza? E eu posso dar um survive? Sem ser meu? Ah, eu não posso dar um survive sem ser meu. Mas eu posso clicar aqui, por exemplo, e... Ah, entendi. Deu. Tira esse aqui então, cancela. Tá, tem que pegar um território que tenha mineral. Então. Putz, eu fiz merda. Não, eu posso pegar esse aqui, né? Ó. Aqui. Já dá um survive e pego aqui. Ah, é 20? Tem que esperar ganhar, gente. Tem que esperar ganhar. Beleza. Aqui já foi, não tem nenhum artefato. Não tem artefato, recupera os minérios. Ah lá, nosso estoque aumentou, tá vendo? Ó, olha que da hora. E pelo que eu vi, pessoal, ele é um jogo também bem demoradinho, tá? Isso deixa a gameplay mais dinâmica, né? Lembra também, olhando assim, a Civilization, não lembra um pouco? Se eu quiser pular o tutorial, eu posso pular, mas eu não vou pular porque eu também preciso aprender a jogar o jogo, né? Da melhor forma, pra mim também não esquecer. Seria legal fazer uma live desse jogo aqui, hein? Interessante, mano. Como que é? Ah, a população... Olha, ali mostra. Então, a gente acha que talvez vai ter casa aqui ou alguma parte da cidade. Entendi. Vai mostrar se elas estão felizes ou não. Aqui já foi. Ah, tem um artefato. Extrair. Legal. Ó, 16. Daqui a pouco eu já consigo pegar aqui, gente. É 20. Que é o objetivo. Ó como que legal. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa que eu não vi aqui. Essa interface aqui é bem complicada. Ah, ó. Produção. Fábrica. Power plant, né? População. Residencial. Office. Que da hora. Militar. Torrente defensiva. Centro de comando. E conselho, agora que eu vi isso aqui, velho. Que cego. Falta um, gente, falta um. Posso entrar aqui? Eu posso construir mais alguma coisa aqui? Gerador de energia. Onde que eu vejo a nossa energia? Eu não estou vendo a nossa energia aqui. Onde que mostra? Bem, eu acho que por enquanto não vai mostrar, galerinha. Bem, não sei como que vai funcionar. Talvez explique depois, né? Aí, já deu. Vamos pegar aqui, ó. Ah lá, sucesso. E agora? É automático? Selecione um empregado e mande coletar. Ah...
Ah, ele foi... Ah, entendi. Tá coletando. Beleza. E... acaba esse recurso daqui ou não? 67 mineral, acaba. Engenheiro do sistema de energia. Vamos ver. Qual que é a quest com ela? A gente tem que entrar. Ah, tá aqui, ó. HP. Posso ver os detalhes? Beleza. População. Beleza, vamos lá, vamos entrar. Construa um fabricador de gasolina. De combustível, né? Ah, vamos pegar o maior, né, mano? Eita! É grande, gente! Cala a boca! Diferente o game, né? Diferente, ó. Tem outra coisa aqui, ó. Andar 1. E andar de combate, mas a gente não pode... Ah, tá. Está desligado na fase alfa. Beleza. Beleza. Agora a gente tem que construir o tanque. Aqui, ó. Pra guardar, né? Ah, 500 e aqui cabe 2000. Vamos pegar o pequeno, vai. Ah, tá. É, o combustível é teleportado automaticamente. Isso pode ser mudado com o update futuro. Entendi. Eles querem deixar o negócio mais realzinho. A gente pode construir talvez do lado? Vamos ver como que é. Gerador de energia, beleza. Vamos pegar um M. Caramba, velho, como que eu giro isso aqui? Shift R. Pequeno aqui, hein, velho. Legal, quanto que a gente tem de mineral? 21, tá bom, vai dar. Ah, desbloquear o Spaceport. Dois artefatos vermelho. E aí o que acontece? Para acessar Migrant Ships, que pode comprar usando influência. É, as naves podem aparecer de diferentes planetas. Interessante, hein? Interessante. Mas por enquanto não, né? Vamos seguir o tutorial? Construir, e agora? Ah, tá. Eita, moleque! Enorme! Pega o P. Pô, aqui não cabe nada, velho. Ah, eu passei sem querer. Mas tudo bem, ela vai construir, né? Hey, Founder! Energy is just like fuel. If we don't use it, também it tem a bateria, galera. Caraca, velho. Aqui não chega, aqui chega, entendi. Pode ser aqui, ó. Vamos passar o tempo. Oh, and just like generators, batteries must be connected to the energy grid if you want them to work. Legal, mano, legal. E ó, tá aumentando, ó, tá vendo, ó? Energia estocada. Construir industrial outlet. É isso aqui, ó. Construiu. Aí. Agora a gente vai construir, pessoal, uma fábrica. Olha, aqui tem recurso ainda, mano. Caramba, eu vou até pegar aqui mais um, ó. Esse aqui. Esse aqui. E aqui eu também já mando pegar o mineral. Né? Vamos lá, uma fábrica. Ah, legal, vamos pôr aqui, ó. I'm sure your power engineer will explain how to do this later. That is her department. Eles param de minerar para construir, entendi.
Talvez futuramente em algum update. Aí, tá construindo. Esse aqui demora mais um pouquinho, ó, um minuto. Aí, construiu. E eu posso entrar lá dentro também, mano, que da hora! E construir lá dentro, tá ligado? Olha que legal, gente. Você clicando aqui, você pode ver a ordem de prioridade. Reparar, construir, tá vendo? Ó, mover recursos, survival ruínas. Já tem, legal. Vamos entrar lá então? Como que é? Entrar. Construir industrial outlet, vamos lá. Energy Pylon, o que que é isso aqui? Energy Pylon, onde está isso? Ixi, não tem não. Cadê? Ah, aqui fora. Aqui, ó, Energy Pylon. Ah, e aí ele... Ah, entendi. Entendi. Pode ser aqui? Pra puxar energia do gerador pra toda a cidade. Agora entendeu. Tá, a gente tem que construir dois quartos. Aqui no headquarter. Ou na fábrica. Para dar espaço para mais cidadãos. Então vamos construir aqui, que aqui tem espaço, né? Melhor. Lá não vai ter, velho. É esse aqui? Olha como que é. Da hora. Vamos ver se é isso aqui? Também tá essa energia. Ué. Ah, entendeu. Acho que é daquele jeito, quer ver? Ah, isso mesmo. Tá, aqui já tá com energia. Então esse aqui puxa energia de fora e esse aqui transfere. Entendi. Spaceport, agora a gente vai mexer. Beleza, vamos lá pra fora então. Por enquanto é isso. Só que aqui não aumentou os quartos, ó. Não aumentou, galerinha. Talvez é porque eu não tenha, né? Mas aqui tinha que vir pra 9, não é? Ou não? Aí. Deixa eu ver agora o que eu posso fazer aqui. Eu tenho 76 de influência. Migrant ship? Como que eu faço isso? You can buy what they're carrying with influence. This is your primary way of increasing your city's population. Isso aqui será? If you're getting migrants, make sure isso you have some health though. Otherwise, I can't see them. Rules are rules. And don't be surprised if they bring a lot of waste with them too. Entendi. Ó, tem isso aqui. Eu posso escolher o que eu quero pegar. Greetings, founder. So glad to finally meet you. I'm Lyle Visk, your head of human assets. Cadê eles? Chegaram lá já? Everyone here in the human assets office has just been aching to get on a conference aqui. Call with you. Our philosophy. A gente agora tem que construir, pessoal, uma estação de monetização que vai fazer gerar dinheiro pra gente. Shift R. Uma só, será? Vamos ver como que é. Olha lá, automático gera dinheiro pelos cidadãos. Acho que é para eles trabalharem, eu acho. Vamos fazer dois então. Ah, energia. Oh, meu Deus. Então tem que fazer um desse aqui, ó. Aqui pega os dois, pronto. Lá fora, deixa eu ver como que tá. Estão pegando esse mineral, já tem quantos? Isotopes? Tem 4. É bem difícil pegar esse aqui então, hein?
Caramba. Eu acho que eu não tenho. Não, eu tenho storage sim. Ah, não tem espaço. Ah, não tem espaço. Então, peraí. Cala a boca. E se eu fizer aqui? Peraí. Mais dois, talvez eles consigam guardar mais, né? Ah, entendi. É assim que funciona? Beleza. Aqui já tá cheio, ó. Agora eu tô entendendo como funciona. Legal. E cadê? Entra lá. Ah, já estão trabalhando aqui, ó. Ó, isso mesmo, gente. Que legal. E, ó, tem mais dois cidadãos aqui parado. Então, no caso, eu construiria mais um. Shift R. Aqui. E o que? Conversão? Cápsula de conversão? Isso aqui faz o quê? Treinar os cidadãos em uma obediência para sempre. Baixo salário, não entendi muito bem, mas tudo bem, vamos lá. Vamos ver como que é isso aqui, mano. E o que, que é isso aqui? É que tá sujo? Não entendi, velho. Olha. Ah, pera aí, a prioridade tá pra limpar? Nossa. 21 trabalhos pra fazer. E como que eu contrato mais isso aqui? É mesmo, né? Eu consigo contratar esses caras aí pra trabalhar pra mim? O louco! Uma nave com 23, velho. Com 6. Só que não tem espaço, né? Alright, Founder. Now that you've built your conversion capsule, you're ready to convert citizens into employees. Troque artefatos? Ah, entendi. Give it a try now. Eu troco um artefato e. Legal, é assim que funciona? Caramba, velho. Que treta, mano. E se eu fizer de novo? Mas é que ficou sem trabalhador. Mas eu posso pegar mais. Eu não tenho o quê? Não tem um lugar, né? Ah, esse aqui eu posso, pega. Mais dois, ó. Boa. Entendeu, gente? Joguinho é bem. Bem complicadinho no começo pra aprender, hein? Mas, limpe 5 sujeira. É, olha meu dinheiro, mano. Tá subindo bastante. Eu quero saber quando que eles vão limpar essa merda, porque não tem nada pra fazer. Mover recurso, mas sobrou bastante gente. E aí? Olha lá, 7 sem trabalhar. Cara, gente, não estou entendendo isso aqui, velho. Ah, já sei, tem que ter um lugar pra colocar o lixo. Quer ver que é isso, gente? Que é isso aqui? Ah, eu cliquei aqui sem querer. Então, quer ver? Ó, fica olhando. População. Residencial. Olha lá, abri. Olha que legal. É, militar e não conselho, não é. Power. Não. Aqui, gente, ó. Acho que tem que ser esse aqui. Vamos testar. Esse aqui é pra queimar a sujeira. Vamos colocar aqui. Residencial, quero ver também como funciona. Vou colocar aqui. Só pra gente testar. Né? Posso dar um claim aqui. Aqui também. Já mandar um survive.
e troca aqui a... deixa por último mesmo. Aqui acabou o recurso? Ainda tem. Beleza, posso pegar aqui também. É desbloquear o conselho. Energia não tá chegando. Cancelar. Não vou dar upgrade não. Então tem que construir outro. Por que eles estão pegando já o lixo de lá? Residencial, a energia não tá chegando aqui. Beleza. Nossa, estão pegando lixo agora? Nossa, gente, não entendi. Agora estão pegando lixo, olha lá, ó. Estão levando pra onde? Pera aí. Coloquei um pra trabalhar lá, pra queimar o lixo, beleza. Fechou. Ó, aqui tem artefato, pega. Acho que artefato é o item, talvez o recurso mais importante por enquanto, né? Aqui, ó, tem bastante artefato, ó. Aê, pegou. Esse amarelinho é o quê? Posso dar upgrade? Posso dar upgrade aqui também? Produção, sensor e comando. Ah, legal. Quanto que gasta? 6. Só pra mim testar, tá, gente? Vamos ver. Olha que da hora, dando upgrade. Energia não tá aguentando, então a gente tem que entrar aqui, quer ver, ó. Pera aí, tem que esperar. Tem que esperar. Ó, construir. Deixa eu dar um enter lá. Energia não tá dando conta, não é? Deixa eu ver. É, não tá dando conta, então a gente tem que ter e construir mais um gerador. O tamanho do grande. Mais um M, talvez, ó. Vamos ver se vai adiantar. Talvez resolva. Ó, porque aqui, ó, combustível tá cheio, não tá usando. É energia. Tem outra coisa. Ah, era isso mesmo, moleque. E aí, gente? Tudo estabilizado, legal. Mas o negócio não tá queimando a sujeira, tá queimando? Tá queimando, ué. Mas por que que aqui não foi? Eu já construí. Aqui, ó. Ah, acho que bugou. Então talvez eu tenha que passar. Legal. Pessoal, o vídeo tá grande, beleza? Eu queria muito mostrar esse game pra vocês. Acho que vale a pena pegar ele, né? Se você curte muito jogo de estratégia, de construção, de gerenciamento, acho que vale a pena, beleza? Eu não pretendo fazer série dele, certo? Mas talvez uma live seria bem legal com esse save aqui. Deixa um like aí pra ajudar e até o próximo vídeo. Muito obrigado quem assistiu. Valeu e fui!